olhar sobre o futuro da mineração. Me encontrou aqui no Expo Minas, na abertura da 17ª edição da Exposição Internacional de Mineração, a Exposibran. Eu estou aqui exatamente com o Reinaldo Mancini, que é diretor de sustentabilidade. O momento é propício hoje para otimismo para os mineradores? O Brasil vive um momento de retomada global, quer seja do ponto de vista do desenvolvimento, quer seja da questão política. O setor de mineração é muito importante no ponto de vista da balança comercial do país, geração de empregos. Algo como 4% do PIB é representado por mineração. 25% da balança comercial brasileira é minério. E o Brasil tem um potencial imenso de aumentar cada vez mais a sua atividade mineral. Toda vez que falamos mineração, toda vez que falamos que alguém está melhorando a qualidade de vida, minérios estão sendo utilizados. Estamos nós aqui conversando pela TV, quase que a tabela periódica inteira está nessa nossa relação. O telespectador em casa está com a sua TV na frente, a tabela periódica está lá. Nós não compreendemos isso. O brasileiro não sabe que o Brasil é um país mineral e que o minério está na sua vida, está na sua qualidade de vida. Deixar a pobreza atingir um nível maior de qualidade de vida implica em consumir minérios, cimento, minério de ferro, carros. Tudo que possa ser associado à melhoria da qualidade de vida não se faz sem o uso de minérios. Essa feira é uma das maiores do Brasil. 40, 50 mil pessoas vão estar visitando durante os 4 dias aqui o Expo. Na alta tecnologia, tudo que existe de novo. Não só tecnologia física mesmo, mas muito de novas abordagens sociais, como se relacionar com comunidades, como que o setor está cada vez mais se aproximando do diálogo com a sociedade. Obrigado. Parabéns aí pela iniciativa, aos demais diretores. Obrigado pela oportunidade. Presidente, a gente está vendo reunido aqui hoje quem é quem, não só do setor de mineração, mas uma confraternização também em torno desse tema, mineração, que é um carro-chefe aí para Minas Gerais, para o crescimento de Minas. É o carro-chefe principal nosso, né? Nós temos que ter orgulho de Minas Gerais ter o privilégio de ter as empresas de mineração, né, que fazem a diferença no país. Quer dizer, o superávit comercial da nossa balança começa aqui em Minas Gerais, com as nossas exportações, com as nossas commodities. Então a FIENG tem muito orgulho de poder representar também o setor de mineração. Com o nosso Walter à frente aí agora, o momento também parece que o setor respira mais agora, né? Ah, não tenha dúvida, o Walter também é uma pessoa muito dedicada, competente, né? Junto com o nosso Cora, né? O Cora continua sempre. Sindiestra. Sindiestra e presidente de honra do IBRAM, né? Então, Minas Gerais dando a sua contribuição, colaborando com o país, com a mineração que hoje já passa as nossas fronteiras, né? Os outros estados também têm bastante mineral e nós esperamos ter os principais, principalmente as terras raras que começam a ser exploradas agora. Prazer em vê-lo, grande abraço, obrigado. Prazer foi meu, obrigado. Muito obrigado. O que significa essa participação em massa aqui hoje, não só com o stand, vocês têm aí também um trabalho conjunto com a Anglo Gold, não é isso? Hoje é um dia muito importante, o embaixador esteve aqui para inaugurar nosso pavilhão, temos 15 fornecedoras britânicas interessadas em atuar no mercado brasileiro de mineração, um mercado muito grande, e também queremos também apreciar a história do Reino Unido em mineração aqui no Brasil, então temos uma mini exposição de objetos da Anglo Gold Ashanti no nosso pavilhão. Minas significa muitas coisas, mineração com certeza, a história da mineração com o Reino Unido e o futuro da mineração com nossa inovação e produtos, mas um pouco mais abrangente, então temos uma parceria em startups, temos uma parceria em educação, em esporte, temos um pavilhão aqui e muitas outras empresas e também temos esse consulado permanente aqui em Belo Horizonte, que é muito importante para fortalecer nosso relacionamento. Okay. Prazer, muito obrigado. Prazer. Rubens, vivendo um momento positivo, né? Paralelo à economia que também que dá sinais. Certíssimo. Eu acho que a mineração vive um momento de virada de jogo, né? Acho que temos que ganhar
ou reconquistar a credibilidade da sociedade. A mineração é importante para esse país. Mais de 4% do PIB brasileiro vem da mineração. Podemos chegar muito mais do que isso. O ministro sempre fala isso. Podemos chegar a 5, 6%. É preciso a gente entender isso, entender o benefício da mineração para a sociedade. É preciso que a gente faça a nossa parte, seja uma mineração sustentável, voltada para a inovação, voltada para soluções tecnológicas sustentáveis. Acho que esse é um grande momento da mineração. Camille, ninguém melhor do que você que apresentar esse grande lobo aqui, esse grande Vicentão aqui. Secretário Nacional de Mineração, Secretário de Geologia e Transformação Mineral do Ministério de Minas e Energia, Vicente Lobo, homem que entende da atividade de mineração, integra a melhor equipe do setor mineral dos últimos 30 anos. É um prazer grande estar aqui, ser apresentado pelo Paulo, que é uma grande referência do setor mineral brasileiro. Ex-presidente. Ex-presidente do IBRAM, uma pessoa que tem uma rastreabilidade e tem um reconhecimento do setor mineral brasileiro pelo trabalho que ele construiu e vem construindo em prol do setor. Na verdade, a mineração, ela tinha algumas pautas que já estavam assim, caindo de maduro do pé, né? São 30 anos que a política mineral no Brasil precisava ter um realinhamento, precisava ter uma redefinição. E agora trouxemos a valor presente essas medidas, que se encontram três medidas provisórias no Código. A primeira é a transformação do DNPM de autarquia para agência reguladora, que era uma demanda que o setor esperava há muitos anos. A segunda é uma regulamentação do código, trazendo o código para a modernidade. Basicamente, o nosso entendimento é que o Brasil tem um código mineral que para em pé, um código mineral que atende, mas que precisava ser revitalizado em alguns artigos. Então, tem a incidência de 22 artigos e 4 novos, que é o que nós acreditamos que possa trazer à luz a modernidade para dentro do código. E a terceira peça é uma política tributária para o setor. E a última peça seria a estruturação da Reserva Nacional do Cobre, que virou uma polêmica nacional, mas não tem nada de polêmica, até porque o projeto tinha à luz toda a aceitação da legislação ambiental do país, com todo o respeito, como a mineração deve se impor diante da sociedade, diante das comunidades e diante do meio ambiente. Obrigado. Obrigado, Paulo. Prazer. Obrigadão. Obrigadão. Eliane, você hoje trouxe uma palavra aos empresários aqui de uma nova esperança, uma esperança que coloca vocês, BNDES, lado a lado com o empresário, com a mesma ótica, com o mesmo farol, com o mesmo norte. É por aí? Ah, com certeza, com certeza. A questão é que dentro do banco não faltarão recursos para empresas que busquem inovação, sustentabilidade e projetos de infraestrutura que permitam o crescimento do país e ir lado a lado com o mercado. O que a gente puder participar e apoiar, contem com o BNDES. Obrigado, Gabi. Clóvis, suas palavras hoje foram cercadas de expectativa e até de um Cooper aqui dentro do Expo Minas. Mas o que você trouxe? O que você trouxe hoje, não só os empresários, mas a experiência da nossa Vale hoje? Bem, a Vale é uma empresa brasileira, de coração brasileiro, e vai continuar investindo no Brasil. Lógico que a gente não pode deixar de pensar na competitividade. Nossos principais concorrentes, que são os australianos, estão a 10 dias da China, nosso maior cliente. Nós estamos a 45 dias, então ficamos realmente economizando ali centavos, cortando custos onde dá para poder concorrer. Então essas mudanças propostas pelo governo federal, elas trazem preocupação. Mas a gente vai ter que conviver com elas, é importante que a gente tenha a nossa licença para operar, isso no sentido macro das coisas, inclusive em relação com todas as comunidades, os municípios, os estados onde a gente trabalha. E a Vale não vai se furtar a participar, a apoiar o governo e também não vai jamais se furtar a defender seus direitos quando achar que estão sendo prejudicados. É nosso dever fiduciário.